Helena, é verdade que aqui em Portugal se libertam lobos na natureza? Não. De todo. É um mito que está instituído e que é muito difícil desenraizar da mente das pessoas. Nunca se libertarão, porque os lobos têm uma capacidade de dispersão enorme. Portanto, naturalmente, eles, se houver potencial para colonizar em novas áreas, colonizam por eles. Portanto, fazem dispersões de muitos, muitos quilómetros. É nunca possível. Se libertaram lobos em Portugal. Os lobos de hoje são diferentes dos lobos de antigamente? Não, é outro mito também. A espécie é a mesma, portanto, há variações entre indivíduos, há variações entre as estações do ano. Durante o inverno eles estão muito mais peludos, com a pelagem de inverno, e portanto aparentam ser uns animais mais maiores. Mas não, a espécie é a mesma e sempre foi a mesma, portanto são iguais aos de antigamente. Os lobos podem atacar pessoas? Isso já aconteceu? Não há registros de lobos saudáveis que tenham feito ataques a pessoas. Sendo difícil observá-los, como se estudam? Portanto, como é muito difícil observar os lobos, a principal ferramenta que temos à disposição são a identificação de indícios de presença da espécie, nomeadamente dejetos e pegadas, rastros de lobo. Depois existe uma série de novas tecnologias que nos permitem estudar a espécie. Esse é o golden standard do estudo do lobo, é a telemetria GPS, que permite-nos saber tudo sobre a vida do lobo. Quantos lobos existem em Portugal? Em Portugal, cerca de 300 lobos, embora esteja atualmente a decorrer o novo Censo Nacional, que nos irá atualizar esse valor. Em termos de lobo ibérico, na Península Ibérica existem cerca de 2 mil no total. É verdade que o casal se mantém para toda a vida? O que é isso do casal alfa? O casal alfa é um conceito que caiu em desuso, entretanto, e passou-se no mundo científico a considerar o par reprodutor, porque a alcateia é constituída pelo casal reprodutor e depois todas as crias dos vários antes que vêm desse casal reprodutor. Na natureza não há regras e, portanto, nem sempre se mantêm para a vida toda, mas, de uma forma geral, mantêm-se, a não ser que um dos elementos do casal morra ou que adoeça e, portanto, perca essa função reprodutora e passa a ser substituído por outro elemento. O que é um lobacho? É uma cria de lobo. Ah, e quando é que eles nascem na natureza? Nascem exclusivamente uma vez por ano. Não é como os cães, que podem nascer em várias alturas do ano e terem várias épocas reprodutoras. Nascem em maio. E eles só têm um bebê? Não. Bebê? Podem ter, porque tudo pode acontecer, não é? Sim. Mas, em média, nascem 5 crias por ninhada. O que é que os lobos comem? Portanto, os lobos podem alimentar-se de presas de grandes dimensões, porque predam naturalmente a alcateia, e podem predar presas silvestres. Mas, não existindo tanta abundância de presas silvestres, como tem acontecido no nosso país, nomeadamente em algumas zonas, alimentam-se também de animais domésticos, nomeadamente cabras, ovelhas, vacas, cavalos. E, portanto, é esta questão que traz um grande conflito entre homem e lobo, devido a esta predação de animais domésticos que têm proprietários, e, portanto, isto implica um elevado prejuízo económico para os criadores de gado. Como é que os lobos se comunicam? Têm diversas formas de comunicação, visual, olfativa, mas assim a mais diferenciadora é mesmo a acústica, ou seja, os lobos emitem uivos para comunicar entre si. Ok, Helena, muito obrigado pelo teu contributo na conservação desta espécie. Eu que agradeço. Obrigada.